A geração de conteúdos audiovisuais não é sempre só glamour, só maravilhas. Existem problemas também. Hoje eu quero conversar com você sobre um probleminha que eu tive aqui com a minha Sony ZV-10 e ver se você sabe como me ajudar. E eu vou te contar o que que eu já fiz aqui para poder resolver esse problema e eu não consegui resolver até o momento. Vem comigo. Eu tenho a Sony ZV-10, utilizava aqui um micro SD com aquele adaptador, usei 3 anos em outras câmeras e nessa aqui também. E em dado momento foi até surpreendente. Eu estava assistindo um vídeo do Rodrigo Baião e ele falou sobre utilizar sempre o melhor cartão de memória, que seria esse daqui. E o meu micro SD também é do mesmo tipo desse cartão, só que ele era micro SD que eu colocava no adaptador. E ele disse naquele dia que colocar no adaptador você perde um pouco de qualidade. Aí eu vi que eu pensei, puxa, eu vou comprar um cartão, né, sem ser micro SD para ter a melhor qualidade possível na Sony ZV-10. E aí, gente, pasme. Nesse mesmo dia começou a dar um erro aqui na minha Sony ZV-10, dizendo que eu tinha que inserir o cartão. Insiro o cartão e eu inseri, ele continuava com a mesma mensagem, uma tela preta que não me deixa fazer nenhuma outra coisa no menu. Aí o que que eu fiz? Falei, ah, deve ser esse micro SD que está dando problema. Aí pesquisei, formatei esse micro SD numa outra câmera Sony que eu tenho aqui, coloquei de volta, ele não reconheceu. Eu não formatei no computador porque eu tenho só o MacBook Pro, então eu não consegui formatar lá naquele jeito que a gente sabe na formatação lenta que tem no Windows, né? Mas aí o que que eu fiz? Comprei um cartão. Olha só, esse cartão aqui é de 64 GB, 200 MB, é o Extreme Pro. Então quer dizer, é o melhor cartão que um dos melhores cartões que existe para poder utilizar em câmera. E mesmo assim, continua dando o mesmo problema. Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, coloco o cartão. Então eu já formatei esse cartão na outra câmera. E a mensagem que aparece, ó, é essa daqui. Insira o seu cartão. E aí aparece essa tela preta que eu não consigo acessar os outros menus. Não é possível ler o cartão de memória, reinserir cartão de memória. E eu tenho feito isso constantemente e não tenho conseguido. Então, se você sabe como eu resolvo isso, minha Sony ZV-10 é praticamente nova. Eu já formatei aqui, coloquei no nas configurações de fábrica e mesmo assim não retornou. E quando eu tiro o cartão de memória e conecto no cabo como webcam, eu uso ela normalmente, mas se eu for utilizar na mão com o cartão filmando e fotografando, eu não estou conseguindo. Então me ajude aí, quem sabe resolver isso ou já teve esse problema, tá bom? Beleza? Tamo junto. Ah, se você não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe sua rede social, ative o sininho. Eu sou Romildo Cavalcante e nesse canal eu falo de saúde, segurança, coisas do dia a dia, faço review e unboxing de produtos de saúde, segurança e de tecnologia que eu gosto muito, isso é o meu hobby. Eu sou um amador, mas que gosto muito de produzir, tenho evoluído muito, eu acredito. Tenho trazido conteúdos muito bons para vocês aí. Pelo menos eu faço tudo com muito carinho e essa é a minha intenção, beleza? Tamo junto, e esse ano 2024 a gente vai fazer muito conteúdo aqui. Eu espero ter você no canal assistindo muitos vídeos. Eu tenho mais de 300 vídeos postados de assuntos diversos. Beleza? Tchau. Me ajuda aí se você sabe como eu resolver esse problema aqui do cartão de memória.